gonna see my old pop and I know. Ever gonna see so pop and I smoke. Oh, pop and I know, pop and I know. Once you can hear suckling the show. But I ever gonna see my old pop and I know. Ever gonna see so pop and I smoke. Assistindo Caminhos da Bike, ó, sábado, 6 horas da manhã, e eu acabei de encontrar um acidente aqui, no prolongamento da Avenida Marcelino Pires. O motociclista perdeu o controle da sua moto e está bem ferido ali. Segundo ele, ele foi fechado por um carro. Eu acabei de chamar o SAMU e a ambulância está chegando já em 12 minutos, menos de 12 minutos, a ambulância já está aqui. Eu vou dar os primeiros atendimentos ali para ele até o SAMU chegar. Perdeu o controle, tá com dor na clavícula. Tá doendo sua clavícula? Tá sentindo muita dor na clavícula ali. Não dói, não? Não, só clavícula. Ai, ai. Então, eu preciso dele. Ai, tá doendo, cara. Já aconteceu algum tempo o acidente, tá? Já faz tempo, né? Já faz algum tempinho que aconteceu. Você chegou algum carro batendo em você? Não, só me fechou. Só fechou você? E o carro não parou? Ele veio sentido de lá, ó. Vinha de lá. De lá, onde vocês vieram? É. Passou um pouco a dor? Tá melhor. Não, mas agora o senhor já tá bem atendido, tá? Pode. Oi, fala. Ah. O Zenilton tá aqui, aqui na Tambi. Ah! Zenilton, pede pra ele, por favor. Como é que é o nome do senhor? João Manuel. João, o senhor trabalha na Cambi? Tambi. Parabéns pela rapidez, tá? É, obrigado. Aqui, a primeira coisa é sinalizar o local, né? Sinalizar o local. Porque senão... Rapaz, vem um aqui de longe, bate em nós. O pessoal vem aqui nessa avenida aqui, muito correndo, né? É. Corre demais. Aí freia em cima, vem... Começo de ano agora, muita ocorrência? Muita ocorrência, né? Muito pessoal de cidades vizinhas aí de fora. Vem aqui na cidade, não observa as placas de sinalização, né? Uhum. Aí comete as infrações de trânsito. É. Mas estamos aí. No caso ali, ele estava com muita dor na clavícula e você faz esse exame, essas perguntas antes, para saber, tem que examinar ali. É para saber o nível de consciência, né, dele, né? Uhum. Se ele não está etilizado, para saber certinho, avaliar bem a dor, né, para imobilizar certinho, né, evitar fraturas, né? Ok. Deixa eu pedir pro carro. Né? Segura. Obrigado. Tamanho do caminhão. Bom trabalho pra vocês aí. Obrigadão. Pra você que tá assistindo o Caminhos da Bike, eu tô com uma galera aqui que vai dar um recado pra vocês. Qual que é o recado? Caminhos da Bike, educação, informação, dinamismo e criatividade na TV e na internet. Confira agora nossos parceiros, empresas que fazem educação e a gente se encontra em algum lugar por aí. Tchau, pessoal! Chicken ears like a lingo show. But I ever gonna see my old pop and I know. Ever gonna see so pop and I smoke. Oh, pop and I know, pop and I know. Once chicken ears like a lingo show. But I ever gonna see my old pop and I know. Ever gonna see so pop and I smoke.